Bino, desculpa lá, mas é que isto não me sai da cabeça. Pronto, Nina, já te pedi desculpa, acho eu, por causa daquela conversa de adiar o casório. Não, já. Não é isso, não é isso. Nem quer pensar nisso, que é para não me enervar. É, eu sei muito bem. Tudo aquilo que dá trabalho, tu preferes é fugir, não é? Mas não é bem assim. Não, eu não estou a falar disso, Dobby, não, sério. O que me está a preocupar não é nada disso. O que me está a preocupar é as lentes de contacto, Vino. Lentes de contacto? Sim, as lentes de contacto, Vino. Tu não disseste que andavas a ver mal? Sim, claro, lentes de contacto, sim. Mas agora já não preciso nada disso, Nina. Estou com uma vista que parece uma mira telescópica. Óbvio. Olha para o que eu te digo, estou-te a dizer, dá-me uma arma de chumbos para a mão que eu vou lá para fora, vais ver logo se eu não acerto logo em três tortos. Acender o refogado e tudo que é para comê-los. Queres que eu vá buscar o homem, é sério, as coisas não são assim, Bino. A vista não fica boa de um dia para o outro. Foi a vista cansada. Foi o que a Nelinha me disse, não é? Ela é uma profissional, diz que tinha a vista cansada. A Nelinha queria-te operar de urgência. A Nelinha é tola, é o que ela é da cabeça. É tola? É. Ah, então. É tola ou é profissional? É tola e é profissional. Pode ser as duas coisas ao mesmo tempo, não pode. Pronto. Oh, Bino. Olha bem para mim, Bino. Olha lá. Se tu tens a vista cansada, tens mesmo de tratar disso. A sério, Bino, mas tens de tratar da maneira certa. Eu até estou mesmo preocupada contigo, Bino. E não é com lentes de contacto. Porquê? Porque é perigoso. É lá perigoso. É sério, é melhor com óculos. O Bino não vai usar óculos. Pronto. Olha agora, armaste em forte. Não precisas. Olha lá para mim, Bino. Porquê que tu não me disseste que andavas a ver mal? É porque um chefe de família não mostra as suas fragilidades ao resto da família. Disparado. Não é disparado nenhum, aprendi na vida selvagem. Que vida selvagem? No National Frasnáctico que dá na televisão. Eu aprendi que os lobos são assim. Os lobos não dão parte fraca. Que é para os outros lobos não repararem e atacarem-no para ficar com o lugar de chefe deles. Estás a perceber? Olha, Bino, nem tu és um lobo, nem a aldeia é vida selvagem, Bino. Não é? Olha, vais a ver que esta aldeia tem mais vida selvagem do que o que tu pensas. E mesmo que não seja aldeia. A arena política onde o Bino se movimenta é um salve-se quem puder, é uma vida selvagem. O que é que uma coisa tem a ver com outra, Bino? Olha para mim. Quantos políticos é que usam óculos? Tantos. Olha, até lhes dá mais credibilidade. É. Aí também não estás a falar mal, mas o Bino não vai usar óculos porque a vista do Bino está muito boa. Está a ver muito bem. Pronto. Está bem, não insisto mais. Só não percebi porque é que tu não me disseste que andavas a ver mal.